boa noite. Alberto Grilo, partindo do centro do Rio, na Marquês de Sapucaí, onde vai acontecer o primeiro dia de desfile aqui na Marquês de Sapucaí. As escolas já primeiro São Clemente, segundo Imperatriz, terceiro Portela, Tijuca, Vila Isabel e Mangueira será a última aqui na Marquês de Sapucaí. Fala, Cláudio! Carro da Imperatriz, meu pão de dentro. Oh!